Senhora Presidente, senhores membros do Governo, senhora Secretária de Estado de Igualdade, senhoras deputadas e senhores deputados. Propusemos este debate pelas 23 pessoas assassinadas desde o início deste ano. 21 mulheres que morreram às mãos daqueles com quem um dia pensaram ser felizes. Fazemo-lo por todas as vítimas de violência doméstica que lhe sobreviveram, que tentam encontrar as suas vidas, e mesmo aquelas que ainda não encontraram todas as condições para o fazer. E fazemo-lo pelas crianças e jovens, cada vez mais expostos a esta forma de violência, cerca de 18 mil em 2013. E são cada vez mais crianças, de ano a ano, expostas a situações de violência doméstica. O reconhecimento da violência doméstica como crime público em 2000 foi um ganho de civilização pelo qual muito nos batemos. Então, como hoje, em relação ao crime de violação, tínhamos a certeza que a natureza pública destes crimes é a que permite fazer muros de silêncio e preconceito, muitas vezes protegidos pela própria lei. Recentemente, demos mais um passo com a integração das relações de namoro no quadro do crime de violência doméstica e o alargamento da vigilância eletrónica sobre os agressores e contamos com os vossos votos favoráveis. Reconheçamos que muita coisa mudou em 14 anos. Derrubou-se a perversão do velho ditado que entre marido e mulher ninguém mete a colher. Aumentaram os níveis de condenação social. Mobilizaram-se associações numa rede de intervenção e compromisso notáveis. Reorientaram-se as políticas públicas. Formaram-se agentes de segurança e magistrados. Mas as mulheres continuam a morrer. Ou a serem obrigadas a fugir de casa para se defenderem dos agressores. E os números não nos permitem ignorar. 377 mulheres foram assassinadas em Portugal desde 2004, no contexto da violência doméstica. O ano passado, 15 foram abatidas a tiro, 9 esfaqueadas, 4 espancadas, 5 asfixiadas, as restantes morreram afogadas e queimadas. Uma, e cito, realidade que a todos e todas deve envergonhar, lê-se no mais recente relatório do Observatório de Mulheres Assassinadas. De facto, indicadores existem do agravamento de casos de violência de género e de violência doméstica. Em finais de 2013, a Secretária de Estado de Igualdade reconhecia-o. Havia então menos queixas, mas, e cito, os casos são mais graves. Um ano depois, houve mais 640 participações de violência doméstica do que em 2012. São dados do Relatório Anual de Segurança Interna, como bem sabemos. Fazendo deste um dos raros crimes cuja participação aumentou, além da coação sexual, do abuso sexual menores, da violação. E quando a população diminui, e os homicídios também, os homicídios em contexto conjugal, passional e familiar, teimam em manter-se em níveis insuportáveis. Os últimos casos mais mediatizados dão exatamente conta da brutalidade da violência. Desde o Palito de Valongo, que perseguia a mulher todos os dias nos últimos 5 anos, após a decisão de separação por violência doméstica, e que baleou mortalmente a ex-sogra, a tia e feriu a ex-mulher e a filha de ambos, aplaudido à chegada ao tribunal como um herói por 200 populares. Desde a mulher de 39 anos, faqueada pelo companheiro em Felgueiras, após alertar a GNR que o mesmo tinha posse ilegal de arma e cuja filha foi também esfaqueada enquanto tentava defender a mãe. Até à advogada de Estremoz, de 48 anos, assassinada por estar a defender uma mulher num divórcio por ser vítima de violência doméstica. É por todas estas mulheres, é por todas as demais. Este debate não se destina a ignorar o muito que foi feito, mas centra-se sobre aquilo que continua por fazer. E perguntemo-nos, a Assembleia da República é o espaço para isso mesmo. As políticas de austeridade e de empobrecimento favorecem a igualdade entre homens e mulheres? Não, não favorecem. E pior, a redução das prestações sociais, nomeadamente do RSI, é um fator de limitação da autonomização das vítimas mais pobres. Quando a resposta está hoje
mais dirigida para as vítimas das casas-abrigo. Estão as forças de segurança a fazer tudo o que é possível fazer? No reconhecimento do muito que já foi feito, assuma-se que os agentes de primeira linha, os primeiros a contactar com as vítimas, ainda não têm a formação necessária e que muitos deles e delas até quiseram fazer essa mesma formação e não tiveram as condições necessárias para o fazer. Há uma rede concertada no plano local entre associações, forças de segurança, autarquias, serviços de saúde. Não há, e esta rede é urgente. Está a escola a intervir como deve na prevenção deste crime? Não está. Uma escola pública acossada por todos os lados e cada vez mais conservadora, que encaixotou a educação sexual e a formação para os direitos humanos, não é a resposta de que precisamos. Senhoras e senhores deputados, este debate não se destina a apontar o dedo. Antes saúda todos e todas que, ano após ano, se têm envolvido nesta luta. Do muito que foi feito, e aqui já reconhecemos, é preciso ainda assinalar o muito que falta fazer. Nas escolas, na formação de agentes e magistrados, na criação de redes locais de apoio e intervenção junto das vítimas de violência doméstica, no reforço da ação social e das prestações de apoio à autonomização destas vítimas. É preciso reconhecer o que ainda falta fazer, partindo ainda da Convenção de Istambul, como compromisso renovado com o combate a todas as formas de violência contra as mulheres. Porque enquanto houver uma mulher que morra, uma mulher vítima deste crime hediondo, ainda há muito que nós podemos fazer. Disse.